Chama a polícia, chama a polícia. Esse é o tal do mula. E aí, moçada, beleza? Subi um vídeo aqui pra falar sobre a B12. Terminei duas B12 aqui. Revisão e uma manutenção corretiva. Mas eu primeiro preciso pedir desculpa pra todo mundo aí, que aconteceu um desastre. Olha só. Meu telefone foi pro pau, pô. Aí todo mundo que eu tenho em contato no zap, não tô conseguindo responder. Eu vou ficar uma semana de castigo. Olha. Esse dia andou chovendo muito aqui. Aqui está o que eu encontrei. Aí eu tava trabalhando lá fora e eu saí na chuva, né? E o telefone caiu na poça de água. Aí ficou esse estrago, que agora não funciona mais. Eu vou ver se eu troco a tela dele. Vamos ver. Ou compro outro, não sei. Mas vou ficar um tempo aí sem zap, beleza? Queria pedir desculpa, porque eu não vou poder responder ninguém. Acho que eu vou conseguir conversar com alguns clientes, porque eu vou tentar ligar ele no carro lá, por Bluetooth, e tentar avisar, né, o pessoal, né, que eu já terminei o serviço e já pode vir buscar. Porque todos os meus contatos estão aqui. Já é a terceira vez que me acontece isso. Putz. Mas então, aqui a gente tá com a B12. Essa carabina aqui, eu faço manutenção dela já tem uns 3 ou 4 anos. Não lembro direito. E ela foi feito aqui preenchimento de coronha, stop de gatilho e encapsulamento da mola. São coisas simples, baratas de fazer, e deu certo, hein? Ficou bom. Tem outras coisas mais sofisticadas, né? Mas eu acho que não vale a pena fazer, né? Já tá pontuando bem ela. Eu já até comentei que eu encontrei com a... São de duas meninas essas carabinas. São duas carabinas. Duas B12. Num campeonato eu passei até vergonha. As meninas atiram muito, cara. E tá aqui. Eu vou passar a dica de gatilho dela. Gatilho e coronha, né? Já foi até comentado aqui no canal sobre a coronha. Aqui, ó, primeira coisa foi a mola do gatilho. Essa aqui é uma mola de Dione, Rossi Dione. Ela é mais macia, ela é bem firme ainda, ela é dura ainda, mas ela é mais macia do que a original. A original é bem dura mesmo, hein? O gatilho fica bem pesado. Com essa mola da Dione, você fica com uma mola, vamos dizer assim, original, que você pode cobrar pelo serviço, né? Não é uma gambiarra, uma mola que você faz na bancada ou que você esmerilha. Muita gente esmerilha a mola aqui. Esmerilha ou corta, né? Você corta, mas essa aqui foi até cortada, né? Não dá um resultado bom, né? Às vezes você corta e fica mais dura ainda a mola. Essa mola da Dione é boa, hein? Pra B12. Eu achei, minha opinião. Porque ela é mais macia. Um pouquinho mais macia do que a da... Que a da B12 original. A da B12 é bem dura mesmo. O gatilho fica mais leve aqui. Ele fica bem macio mesmo. Eu gostei. Eu vou entregar e...
As donas, elas vão testar, né? Depois elas vão passar um feedback aí, vamos ver. Mas eu tenho quase certeza que elas vão gostar, hein? Dessa mola aqui. Melhorou bastante o gatilho. Tá bem suave mesmo. Um problema que eu tive aqui, que eu já tinha feito polimento de gatilho aqui. Só que eu não tinha modificado o curso dele, né? Aí tava leve o gatilho. Tava o padrão da B12 tava bom. Mas só que elas queriam mais leve ainda. Aí eu falei, pô, é difícil, né? Não dá, né? Porque a B12 tem um problema, que o sistema dela é diferente, né? Ela tem muita restrição no alívio de gatilho. Se você mexer muito, ela fica escapando, dispara sozinha. Não é igual uma Gamo, aquele gatilho ATF. Pô, esses dias até tava discutindo com um cara lá, aí o cara chegou pra mim e falou assim, pô, Luciano, o que você acha do ATF? Aí eu indiquei o vídeo do Edson Yamada. Ó, o ATF é bom, e o da Dione, não sei o quê. Aí o da... E o Rockford, sei lá, um gatilho recorde. Um gatilho recorde. Falei, ô, mano, para, o gatilho caiu na minha bancada, é gatilho. Pra mim é tudo igual, velho, tudo gatilho. Não é verdade? Então... Só um desabafo aqui, ó. Caiu aqui na minha bancada, gatilho é gatilho. A gente faz pole. Quase dá pra fazer, às vezes a gente erra. Nesse caso eu errei, eu aliviei muito aí. Mas eu já tava com medo disso acontecer, porque... não dá pra fazer muita coisa nesse gatilho, né? É meio restrito a tunagem dele. O que eu mais gostei foi a mola mesmo, da Dione. Que é uma mola mais macia. Eu comprei aqui, ó, o código dela. Não sei se vai dar pra ver. É só abrir uma busca lá no Mercado Livre que você encontra. Baratinho essa mola aqui. Total, acho que foi uns R$ 30, R$ 40. Uma coisa assim. Mas compensa, né? Eu achei que compensa, porque essa mola é bem dura mesmo. Eu não gosto de esmerilhar a mola. Muita gente esmerilha. Vai lá, esmerilha e ela enfraquece, ela fica bem macia mesmo. Só que você não tem um controle, né, de... você vai esmerilhando ela, você pode deixar ela macia demais, frágil demais. Esse que é o perigo dela. Ou um lado pode ficar mais esmerilhado que o outro. Aí que causa bastante escape de gatilho. Agora essa mola aqui eu gostei, hein? Ela é resistente e macia. Ela é um pouco mais macia, né, que a original. Então aqui eu tive esse problema. Eu aliviei o gatilho. Eu fiz aqui... Tirei as quinas, né? Diminuí o curso do gatilho. Você encostava o dedo, por exemplo, você vai atirar, aí você começa a apertar o gatilho, aqui ele dispara. Só que isso daí, como esse material não é um material muito bom, ele desgasta muito rápido. Então aqui em casa, na minha bancada, tava bom, tava engatilhando, tava atirando tudo certinho. Até uns... Acho que eu dei umas 50 engatilhadas e alguns tirinhos, uns 10, 20 tiros, não sei. Uma coisa assim. Só que quando ela começou a treinar, competir, começou a escapar, hein? Ia disparar sozinho, às vezes ia fechar a arma disparava. Então muito perigoso, né? Aqui também tinha feito isso. Eu tinha arredondado aqui. Quando você arredonda isso aqui,
e você diminui esse topo aqui. No alívio de gatilho, você vai ter que diminuir esse topo aqui. Fora o polimento, né? Você vai diminuir esse topo, vai arredondar a quina e vai polir, deixar ele bem lisinho. Tem vários vídeos aí no YouTube explicando isso. Então aqui, ele vai pegar aqui, né? Ele vai engatilhar aqui. Então você tem menos área de contato. Então o gatilho vai disparar mais leve, mais rápido e... É, mais leve, mais rápido. É, vai ficar mais macio, né? Se for a mola. Só que o problema é que quando ela vai desgastando, ela fica ruim. Porque ela começa a disparar sozinha, começa a não querer engatilhar. Então, aqui é o seguinte. Quando vocês comem esse topo e arredonda, você reduz o curso do gatilho. Agora, quando você lima essa parte aqui, esmerilha essa parte, e aumenta a profundidade tanto aqui quanto no gatilho, eu costumo chamar isso aqui de ratoeira, porque é uma ratoeira. Quando você lima aqui e aqui embaixo, você vai limar aqui embaixo, e aqui, quadriculando ele. E aumentando a profundidade, tanto daqui quanto aqui. Nesse caso, você vai estar aumentando o curso do gatilho, porque você vai ter uma área maior de pegada dele, da ratoeira. Aqui. Então, na hora que ele vai disparar, ele tem uma área maior. Então, você vai aumentar 2, 3 milímetros de curso. Por exemplo, aqui com gatilho aliviado, no antigo esquema, ela disparava aqui. Mas aumentando o curso, você vai sentir um arrasto do gatilho. Você vai arrastar o gatilho um pouquinho mais. E ela vai disparar. Aqui ela já bate no stop. Não sei se vocês estão conseguindo me entender, mas isso daqui é uma dica, uma ótima dica também para quem fez um alívio de gatilho e exagerou, né? Se você exagerou no alívio de gatilho, você conserta assim, você aumenta um pouquinho o curso. Porque você pode modificar o curso aqui. Se você quer reduzir o curso do gatilho, você vai limar esse topo aqui. Esse daqui, para diminuir a área de contato, e vai arredondar ele vai ficar bem levinho, vai ficar bem docinho mesmo. Aqui em Campo Grande a gente fala adoçar o gatilho, né? Ah, vamos adoçar o gatilho, né? Então você vai adoçar, você vai diminuir esse curso aqui, você diminui o curso, arredonda as quinas e pole. Ah, isso é o serviço normal, né? Agora, quando o serviço é exagerado, você vai ter que fazer o serviço contrário. Então você vai ter que aumentar o curso até chegar num nível bom, né, de curso de gatilho, que seja seguro, que você possa ir por stand, engatilhar a arma tranquila e fazer o polimento para que ele escorregue fácil, rápido. Aqui, por exemplo, ela está engatilhada. Antes de aumentar o curso, ela disparava. Deixa eu ver. Ela disparava aqui. Depois você aumentou o curso, ela dispara aqui. Só que nisso você aumenta o arrasto do gatilho. Ó, você vai puxando, aqui ela já vai puxando aquilo. Ela já vai puxando o gatilho aqui, essa travinha. Só que ela tem uma área maior, né, de contato. Então você vai puxando, dispara. Algumas pessoas gostam, outras não. Eu não gosto muito. Eu gosto bem justinho mesmo. Mas como tá ficando perigoso, eu resolvi aumentar. Aumentou aí
3 milímetros, mais ou menos. É, foi mais ou menos 3, 4 milímetros. Eu tive que até que... Eu aumentei aqui o stop. Esse daqui é o stop do gatilho. Esse é o stop mais legalzinho que eu conheço. Só que o ruim dele... É que quando você faz uma modificação assim, você vai ter que trabalhar ele de novo, né? Porque ele não é regulável, ele é fixo. Ó. Vou tirar aqui, ó, o guarda-mato. Aqui. Nesse vão aqui do gatilho aqui, da B12 original, ela vem até aqui. Isso aqui foi tudo um aplique de madeira que eu coloquei aqui. Eu coloquei um pedacinho de madeira, colei e apliquei uma mistura de cola com cola de serra para colar ele. E ele ficou aqui. Coloquei até uma hastezinha de ferro para proteger um pouco. Aquela... para reduzir um pouco o desgaste, né? Porque elas usam muito essa carabina. E... é bom. O legal é que fica original o carabinho. Você não vê diferença. Se você não vê, tem muita gente que coloca um parafuso, que ele faz um furo aqui. Essa maneira aqui é fazer um furo aqui no guarda-mato, colocar um parafuso, aí você fica com um stop regulável. Só que isso atrapalha a pegada aqui, né? Dependendo do atirador, né? Da sensibilidade do atirador, ele vai estranhar aqui o parafuso aqui. Atrás do guarda-mato e um pino aqui. Então atrapalha, machuca esse dedo aqui. Então nessa carabina aqui eu resolvi fazer esse daqui. Que é o fixo. Ele reduz só esse orifício aqui do gatilho só. Vou dar um exemplo. Ó, ela original, ela tá ali o stop, você não vê ele. Aí quando você vai atirar, ela para aqui, ela dispara e para o gatilho. Você pode pensar que isso não é nada, não dá valor, mas ajuda muito, hein, no tiro. Dá uma grande diferença, hein? Porque você vai atirar, você tá puxando o gatilho, dispara e seu dedo continua indo, você fica meio perdido ali. Você pode treinar e acostumar com isso. Ou você pode fazer um stop de gatilho, né? Que facilita muito. Você vai atirar, a arma dispara e o gatilho para. Aí você consegue fazer aquele segmento de tiro, né? Você consegue visualizar, seguir o tiro. Agora, quando o gatilho continua o percurso aqui, ele geralmente ele bate até no fundo do guarda-mato. Quando ele continua, você perde a concentração. Às vezes você até esquece de seguir o tiro. Então é um recurso muito bom. Eu recomendo, sempre recomendo isso. E é barato, fácil de fazer. Então é isso. E... as B12 estão prontas. Eu só vou montar agora. Me dá uma pulidinha a mais aqui, pronto. Aqui já tá finalizado. Eu peço desculpa para os donos porque eu tô sem zap, né? Eu vou tentar conectar meu telefone no carro lá para usar o Bluetooth para tentar ligar pro pessoal para avisar. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Vou tentar fazer um vídeo aqui também da 1322 aqui, que eu terminei aqui. Terminei não, tô testando, hein? Eu tô atrasado, tô com... Não deu pra mim fazer nada com isso, né? Tô desde quinta sem telefone e... tava procurando as peças e vendo se compensa comprar outro ou compensa arrumar. Porque o cascai tá difícil, né? A 1322 tá aqui, ó. Já testei tudo, ó. Engatilhando mal. Que é o ferrolho novo. Opa, destravar aqui. Ó. Só que ela tem alguns probleminhas aqui.
Uma coisa que eu gostei nessa 322 aqui é o tiro a seco. Você pode treinar tiro a seco com ela, ó. Você só engatilha faz um engatilhamento do gatilho e volta. Sem engatilhar o martelo, ó. Eu achei legal isso. Você treina. Ou você, se você estiver trabalhando com alívio de gatilho, você consegue testar ela sem engatilhar a mola. Aqui eu estou engatilhando a mola até o final. Ó, tá sem a travinha da trava aqui. A diferença do barulho. Ó, ficou legal, hein, esse ferro aqui. Porque eu posso estar tirando aqui e engatilhando aqui com a esquerda. Aí carrego o chumbo, ficou mais fácil. Né? Vou desengatilhar aqui. Agora fico com o primeiro estágio do gatilho. Eu achei bacana isso, hein? Cara, gostei dessa arminha aqui, hein? Eu vou trabalhar um pouco nela. Já até separei um bloco de embuia aqui, ó. Pra dar uma mexida. Beleza? Então é isso aí. Hoje é domingo, tô desde quarta-feira atrasado aqui. Tô com um monte de coisa pra fazer e chove demais. Aconteceu o desastre com o celular. O desastre com o meu chinelo. Meu chinelo já resolvi já. Beleza? Falou, pessoal. O vídeo já tá muito longo. Valeu. Empolgante.